O outro, ó, pra comer. É pra comer. Rony, Kauan, você não amassou essa banana direito, Kauan não. comendo banana. Você não amassou essa banana direito, não. Vamos comer. Ah, Ai, que um pedaço, mano. Ó. Você tá com gracinha. ai, que coisa gostosa da mamãe. Comer de banana. Porque ele não tá com fome mesmo. Se tivesse, eu tinha. Vovó dando banana pro neném. Ó a cara, ó o close. Ó, vai comer. Ai, que banana. Come. Tá gostoso, nenenzinho. Sabe engolir ainda não? Meu? Não. Bota a mão na boca não. É. Ai, vovô. Falando que você quer conversar, vai comer. Ai, que banana. Ô, Kauan, é bananinha. É banana. Primeira refeição depois do leite. Ai, mamãe. Vou comer. A vovó dando banana pra esse neném. Esse neném não tá gostando da banana. Eu não tô gostando desse negócio de banana. O arroz? Já, vou tentar esperar um pouquinho. E vê se aquele... Se a panela saiu a pessoa, vou botar a batata e... Vai comer tudo. É pra comer tudo. Vamos comer. Vamos comer. Ai, meu amigo, comendo banana.